achar que vai enricar jogando no bicho, ou na loteria, ou em qualquer porcaria, você não vai. Você tem que conquistar aquilo que você quer. Agora também no dia que eu ganhar na loteria, eu vou botar um caminhão de som aí na frente da casa do senhor, você vai ver. É, eu vou comprar duas, como é o nome da russa? Duas Aqui prostitutas. é 47, pra Ai, nada, mano. e Não tem chamar coragem, não. dois Você não tem mafiosos coragem. pra ajeitar seu caminhão. Não, você não, é só no caminhão. Você não tem coragem de fazer isso comigo. Se liga, tem rua, tem rua, tem rua. Não, Vai lá. Nossa, morri. Vai lá. motivo Só eu todo tenho mundo. até demais. Coragem, não precisa de coragem, né? Pois A é, gente, a coragem gente eu já tenho. tem que ter coragem pra morrer, não pra matar. Tem aqui, já é comigo. Verdade, verdade. Entrou no momento. Ó, meus Plantando amigos, amiguinhos, Opa, Opa, agradecer Tá um lá. cheirão, Não, o cheiro não. um senhor. abraço Quando eu chegar no aí, o senhor, viu? tá um É um prazer. abração, boa noite. um O senhor, mas cheirão. quando eu chegar em Arco Verde, o senhor tá lascado. Muito sabe o senhor. Prazer foi meu. Eu gosto muito desse doido de Taiguara, né? E de você também, Agora. que eu conheci agora, Tamo junto, meu velho. viu? Junto. Valeu, Silvapos. Boa noite, mano. Valeu, Um meu abração amigo. no senhor. Continue pra frente e pra cima. Isso aí. É.